Alexandre XRE300. Mais um vídeo no nosso passeio. Passeio não, uma viagem. E olha que lugar bacana. Você vê as montanhas lá ao final. Até parece que eu tô na Holanda, no Canadá, na Suíça. Não, estou aqui mesmo no Brasil, no Nordeste. Em algum lugar entre Alagoas e Pernambuco. O piloto aqui já me avisou dos redutores de velocidade. Deixa eu ligar aqui. Tu viu o barulho que fez? Foi o quê? Fez aonde? Quando a gente passou ali. O sonorizador. Mas não foi esses assim não, viu? Foi não? Não, foi outro barulho. Como se tivesse, sei lá, o pneu, alguma coisa. Ah, então deve ter sido algum objeto metálico no chão. Passou por cima. É, pode ser. Espero que não tenha furado o pneu. Mas se furou, tu já ia ver, né? Ou não? Não, às vezes demora. Mas quando fura não faz barulho não, ele... Ele entra no pneu, o objeto, e nem faz barulho. Aí como fez barulho, é porque ele voou e bateu no asfalto. Aí o pessoal coloca um pelo de cabra, de bode, sei lá, no banco. É bonita ali as montanhas. Área indígena, acesso restrito. Entendo. É. Por aqui tem as tribos Funiô. Águas belas. Então já estamos em Pernambuco, com certeza. Oi? Aqui já é Pernambuco. Uhum. Que é Águas Belas. Parque de eventos.
Alasca, que é bem assim, essa cordilheira. Cordilheira de montanhas. Uma diferença é que é coberta de gelo, né? Uhum. Uma parte do ano. As montanhas são bonitas florida. É, acho que é o pé de ipê, né? É, só tinha visto amarela e vermelha, e aqui a gente viu foi cor, não foi? É, tem a roxa também. Faz bonito na ultrapassagem. Tem estradinha até lá no pé da montanha. Uhum. É propriedade privada. Aquele menino ficou bem pra trás. Ele tá esperando a oportunidade pra ultrapassar. Ele não deu pra ele passar naquela hora. Aí já vem lá. Uhum. Nesse retão aqui é permitido ultrapassar. Sem terra. Nada.
inscreva no canal, curta, compartilhe com os amigos, ajude o canal a crescer. Ultrapasse com segurança. O videozinho já está com 12 minutos. Até o próximo vídeo.